pergunta sobre time chain e blockchain. Satoshi Nakamoto tirou o termo de onde? Ela colocou entre parênteses, aquela questão com os maximalistas. Então vamos lá. É blockchain ou é time chain? Que porra é esta? Tá? Que porra é esta? Antônio Paes mandou uma pergunta aí, ó. É, será possível construir um sistema de storage redundante como o RAID a nível global? Eu acho que é. A paridade e a matriz sendo flexível de acordo com a quantidade de users? Eu acho que sim, tá? O próprio Google utiliza isso. A Amazon utiliza isso com o EFS da Amazon. E as storages descentralizadas como a Filecoin, que é baseado em IPFS, e a Arweave estão trabalhando com isso, tá? Então você faz múltiplas redundâncias redundâncias, e você consegue atingir uma espécie de RAID global, tá? Você sacrifica, obviamente, o tamanho total da sua storage por conta das múltiplas redundâncias, mas você consegue expandir ad infinitum. Tipo, quanto mais dispositivos fizerem parte dessa storage global, maior o armazenamento que você tem ao infinito, tá, Antônio Paes? É possível, está sendo feito. Mas vamos voltar lá. Treta sobre time chain. É time chain ou é blockchain? Ed, o que você ama... Nossa, ô, Sr. Botoshi, não fala isso alto, não. Quando tô no chat aqui, Sr. Botoshi, tu me complica. Aí a Kim falou, mas é isso. Confunde a cabeça de quem tá chegando e a ruptura não ajuda no ensino de... iniciantes. Então, Ed, você acha que é blockchain ou você acha que é time chain? Estou com Satoshi Nakamoto. Se fosse time chain, ele não teria retirado o termo antes de lançar. Tô com Satoshi Nakamoto, tá? Time chain antes de lançar, na cabeça de Satoshi Nakamoto, pode ter feito sentido. Alguém elucidou a mente de Satoshi Nakamoto e falou, cara, não pode ser time chain, não faz sentido ser time chain. Por quê? Eu vou tentar responder de uma maneira didática e simples. O tempo... Existe dentro da própria filosofia e dentro da ciência muita discussão sobre o que é o tempo. Mas não existe discussão de que o tempo é uma sequência, você consegue, ele é mensurável, ele é mensurável através da sua divisibilidade e você consegue chegar a unidades de tempo tornando ele mensurável, sequenciável e preditível, tá? Então, existem discussões dentro da filosofia sobre o que é o tempo. O que é o tempo? O tempo existe? O tempo não existe? Até porque o que eu acabei de falar já está no passado. O que é o presente? O que é o futuro? O que é o passado? Qual o tamanho do presente, tá? Então, existem muitas discussões sobre o que é o tempo. Tá? Mas não existem muitas discussões sobre a divisibilidade do tempo. Existe muito consenso sobre o tempo ser uma sequência contínua. Tem muito consenso sobre isso. Existe muito consenso sobre a divisibilidade do tempo em unidades, em uma métrica comum a todos. E o fato de você conseguir essa divisibilidade permite que o tempo seja mensurável. E sendo mensurável, ele passa a ser preditível. Então vamos lá. Quando vai acontecer o próximo Morning Crypto? Amanhã, às 8 da manhã. Como que você sabe que vai ser às 8 da manhã? Porque o tempo de um dia foi dividido na menor unidade, segundos, desconsiderando os milésimos de segundo, mas os segundos, você consegue contabilizar quantos segundos existem de agora até o próximo Morning Crypto. Isso foi dividido, baseado aí na estrutura de rotação da Terra, né? Os dias do movimento de translação, e aí vai. Mas então, eles conseguiram pegar, criar uma unidade e utilizar essa unidade para medir, ser mensurável. E sendo mensurável, você consegue saber quando acontece o próximo Morning Crypto.
Mas você consegue me dizer com precisão quando acontece o próximo bloco do Bitcoin? Tá? Meu tempo vai acabar agora, tenho que almoçar. Bom dia para você, bom almoço, Antônio Paes. Tá? Você consegue me dizer com precisão qual é o... em que momento acontecerá o próximo bloco do Bitcoin? Então eu consigo, por exemplo, marcar um jantar ou um almoço para daqui 5 blocos, precisamente? Não consigo. Imagina você falar, eu tô falando que o dia da assinatura, o dia do autógrafo, vai acontecer no dia do halving. Mas eu consigo dizer com precisão se o halving vai acontecer no dia 19, no dia 20 ou no dia 21 de abril? Ainda não, e já estamos no dia 1º, tá? Pode haver um delay na criação de blocos, pode-se diminuir o hash rate, e de repente os blocos começarem a demorar muito. Pode-se aumentar muito o hash rate nos próximos 15 dias e os blocos começarem a aparecer muito mais rapidamente. Então eu não consigo dizer, por exemplo, eu não consigo utilizar o bloco do Bitcoin como uma unidade de tempo se eu não consigo dizer que o dia do autógrafo vai ser no dia do halving, que será dia 20 de abril. Eu não consigo falar isso totalmente. Eu posso bater o martelo? Não, por quê? Porque eventos externos ao Bitcoin podem influenciar na geração de blocos. E se eu usar o Bitcoin como unidade de medida de tempo, ela tem um nível de imprecisão simplesmente monstruoso. Saca? Simplesmente monstruoso como unidade de tempo. Segunda coisa, segundo argumento, tá? Não é este o único argumento que eu tenho, tá? Em relação a chamar de time chain. Esse por si, para mim, já seria suficiente para dizer que time chain, se eu não consigo utilizar como unidade de tempo, eu já não deveria utilizá-la. Segundo argumento. Eu tô falando isso, não tá escrito em lugar nenhum, tá? Eu não li em lugar nenhum, porque todas as mídias que falam de Bitcoin falam de time chain, de views a time chain. Eu entendo, e vamos falar do terceiro argumento, já, do porquê utilizar time chain. Eu tô falando meus argumentos do porquê eu não uso e porque eu acredito que não é time chain, mas pode ser utilizado. E quem quiser utilizar, usa, tá? Segundo argumento meu, muitas mídias utilizam como argumento time chain o fato de fazer timestamp de transações. Faz. Na boa, você manda uma transação agora no Bitcoin, você garante, alguém consegue garantir, olhando para uma transação no Bitcoin, alguém consegue garantir o momento em que essa transação foi gerada? Consegue? Não consegue. A sua transação é garantia? Existe garantia de que a sua transação vai ser executada na sequência de todas as transações feitas no Bitcoin? Não. Não existe sequência. Tá? Quem define a sequência é o minerador, que vai fazer isso a cada 10 minutos. E ele pode ainda, sendo um agente externo à rede, ele ainda vai decidir se a sua transação entra ou não entra num bloco baseado no fee, baseado no interesse dele. E vai, porque ele decide. Então a gente não consegue ter uma garantia de sequenciamento das transações. Muito menos a garantia de sequenciamento dos blocos. Porque como eu já disse aqui mais cedo, mostrando aí, falando dos blocos, né? O bloco com peso menor pode ser que ainda seja descartado e entre no lugar dele um bloco feito por outro minerador. Então, mesmo os blocos, você não tem garantia. O bloco pode entrar e pode ser descartado. Enquanto que no tempo, o que eu falei ficou registrado sequencialmente na linha do tempo para todo o sempre. Isso que eu acabei de falar já é passado, isso não vai ser descartado.
a linha do tempo, ela não se desfaz. Pelo menos nesta realidade. Não tô falando de outros universos e outras teorias, tá? Mas vamos continuar aqui na nossa linha do tempo. Dentro da linha do tempo, onde o Morning Crypto existe, eu existo, vocês existem. O que eu acabei de falar, não existe maneira de ser apagado no tempo. Ela está na memória de vocês, isso foi registrado na linha do tempo como uma ação, tá? Enquanto que mesmo a transação, mesmo o bloco no Bitcoin, ele pode ser descartado na linha do tempo e outro bloco vir a substituí-lo. Então, o bloco como unidade de tempo, para mim, não existe. Porque ele não, tá, não é sequencial, não dá para ser utilizado como unidade de medida e não existe previsibilidade sobre a permanência daquele bloco ou não. Né? A gente consegue saber sobre a permanência de um bloco olhando para o passado. Não no momento presente e olhando para o futuro. Então, para mim não serve também, tá? Para mim não serve também. Então, esses dois fatores, para mim, eles são muito fortes para dizer que o Bitcoin não possui uma time chain. Ah, e tem um terceiro. Tem um terceiro ponto. O timestamp que um bloco recebe quando ele é colocado na sequência, ele utiliza como unidade de medida a unidade de tempo real provida por um servidor de tempo NTP. Não é ele que gera o tempo, médio tempo, não. Ele adquire aquele momento de um serviço externo, tá? Que vai dizer quando aquilo aconteceu dentro do tempo, da nossa linha do tempo de existência aqui fora. Então, eu não vejo dizer time chain como uma terminologia correta para o Bitcoin, tá? Então, o Satoshi Nakamoto, provavelmente, lá nos primórdios, quando ele lançou a primeira versão do Bitcoin, ele entendia que eram blocos sequenciais a cada 10 minutos tal, e que isso poderia ser uma unidade, então ele chama de time chain. Mas quando ele lançou o paper e lançou a primeira versão, já não era mais time chain. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês. A Kim perguntou, você falou que Satoshi tirou time chain, tirou de onde? Como assim? Então vamos lá. O código fonte do Bitcoin, ele foi distribuído para algumas pessoas muito antigamente, tá? Em novembro de 2008, antes do Bitcoin rodar. É uma versão muito preliminar, tá? Então, nessa versão muito preliminar do Bitcoin, o Satoshi Nakamoto, ele menciona. Deixa eu ver qual... Aqui, ó. Eita, peraí que eu desliguei meu fone. Ele menciona hash time chain best. Essa hash time chain best era o melhor bloco que fizesse parte do blockchain mais longo. Então, quando o Satoshi Nakamoto criou o primeiro código do Bitcoin e distribuiu uma versão preliminar, não foi a versão publicada... Foi uma versão que ele distribuiu para algumas pessoas. Ele chamou de hash time chain best. E você vai encontrar nesse código preliminar algumas referências a time chain. Tá? A time chain. Você vai encontrar algumas referências a time chain. Quando a gente olhou aquele código mais cedo hoje do Gavin Anderson... Vamos voltar, a gente viu isso aqui, ó. A gente viu essa referência agora há pouquinho. Não é coincidência. Por quê? No código que o Gavin Anderson mexeu, já se falava em hash. Olha só o que existia aqui, ó. Hash best chain. O time caiu, tá? Olha só. Tá aqui. Mostrei pra vocês agorinha. É o mesmo código. Tá? A melhor altura. O bloco mais longo, mais distante. O hash
Best Chain no meio. O Gavin Anderson adicionou Best Chain Work. O Best Chain Work fala sobre o peso, fala sobre o processamento, a dificuldade utilizada para minerar aquele bloco e foi inserida. Aqui a gente viu isso agora, tá? A maior altura, o hash Best Chain e o Gavin Anderson e o Satoshi Nakamoto introduziram no meio para a verificação da maior dificuldade. E no código original, no primeiro código, a gente tinha a melhor altura e o hash Time Chain Best. Então Satoshi Nakamoto lá na versão preliminar, não é a primeira versão que rodou o Bitcoin efetivamente, tá? Lá atrás, ele utilizou no código, existem algumas referências a Time Chain. Tudo que era Time Chain virou Chain no código do Bitcoin. Tá? Tá no código. Então eu tô mostrando para vocês o antes, o depois. E o depois, quando ao invés de ser só a chain mais longa, virou a chain mais longa com maior dificuldade, com maior peso, introduzida aqui nessa data, tá? Então tá aí no código do Bitcoin como que isso funciona. E eu acredito que Satoshi Nakamoto retirou o termo time chain e deixou só chain pelo simples fato de não fazer sentido. Na minha cabeça, não faz sentido. E eu tô com Satoshi Nakamoto. Aí muita gente discute, fala, não, o desejo inicial, uma coisa é o desejo de que fosse uma time chain, e outra coisa é cair na real, que time chain não é. Não é uma time chain. Por isso que Satoshi Nakamoto, provavelmente conversando, né, nas primeiras pessoas com quem ele conversou, falou, pô, time chain não é. Se não é time chain, não vou lançar como time chain, porque não faz sentido. Tanto é que, desde o paper e as versões publicadas do Bitcoin, não há referência a time chain. Mas sim, vai ter um chain of blocks, vai ter block, depois um chain aí com Halfini. E vai ter alguma coisa aí falando de blocos. Qual a referência que ficou? Blocos encadeados. Não a um servidor de tempo como os maximalistas, alguns maximalistas querem colocar e dizer que é porque Satoshi Nakamoto queria, porque é assim, porque isso é o original do Bitcoin. Tecnicamente não faz sentido. Agora, por que os maximalistas utilizam time chain, querem utilizar time chain ao invés de blockchain? Porque blockchain virou commodity, né? Blockchain é utilizado, propagado pelo sistema fiduciário legado. No paper tem chain of blocks. No paper tem chain of blocks. Tá? Porque é o que é. É o que é, né? Então, o termo blockchain virou produto que está sendo utilizado pelas altcoins, estão tentando otimizar os blockchains de maneira, por exemplo, Solana. Solana tenta botar um timestamp em cada transação, por exemplo. Mas consome um recurso fenomenal computacional para que isso aconteça, né? Então, para se diferenciar e tornar-se uma bolha segregada, falando um codinome próprio, dizendo que Bitcoin é o único de todos e não se misture, nunca foi e tal, os maximalistas preferem adotar time chain para se mostrarem superiores e diferentes aos outros. É por isso, tá? Porque tecnicamente, time chain não faz sentido. Tecnicamente, ao meu ver, Satoshi Nakamoto fez corretamente, retirou o termo. Entendeu? O que eu tô tentando argumentar com vocês aqui, que não é que eu tô tirando a minha cabeça e falar, né? Eu acho que Satoshi fez certo. E eu estou com Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto tirou por um motivo. E na minha cabeça, não faz sentido chamar o blockchain do Bitcoin de time chain, por esses motivos que eu citei agora há pouco. Então, como eu disse, eu estou indo contra
uma parcela monstruosa de pessoas que defendem que o Bitcoin deve ser chamado de time chain. Eu, cara, eu não tenho problema o termo que chama. Não tenho problema. Só que eu olho e falo, cara, quem chama de time chain tá tentando de alguma maneira se mostrar superior, mais entendido, ou ser diferente dos outros. E é só por isso. Quando eu vejo alguém chamar o Bitcoin de time chain, eu considero só isso. A pessoa tá querendo se distanciar das altcoins, que também de certa forma é legítimo. É legítimo. Mas eu não acho legítimo o cara se achar superior aos outros por chamar de time chain. Porque quando ele faz isso, ele tá dizendo que time chain é alguma coisa diferente. E na verdade, o termo não faz sentido. Não faz sentido. Pode ter feito sentido na primeira versão preliminar do Satoshi Nakamoto lá atrás, mas muito provavelmente se foi retirada, foram retiradas todas as referências a time chain do código do Bitcoin, é porque Satoshi Nakamoto entendeu que não fazia sentido aquilo, aquela terminologia permanecer. E aqui eu compartilhei com vocês alguns dos motivos pelo qual eu particularmente não vejo o Bitcoin como uma time chain, pelo fato de não fazer sentido. E apresentei três pontos aqui da minha visão sobre o porquê do Bitcoin não ser uma time chain e fazer mais sentido um blockchain, né? É por conta disso, tá? Respondido? Putz, eu sei que isso aqui vai dar muita treta, meu amigo. Isso aqui pode pegar. Eu tô nem aí. Eu não tô nem aí, tá? Mas é isso. Então, é esse o olhar que eu tenho quando eu vejo sobre o termo time chain. É o que eu penso sobre as pessoas que propagam esse termo. E o porquê de eu achar que ele não faz o mínimo sentido. E que Satoshi Nakamoto tava certo. Por isso que eu falo que eu estou novamente com Satoshi Nakamoto. E aparentemente, quem quer chamar de time chain não tá com Satoshi Nakamoto aí. Não sei, tá? Mas não vou entrar nessa briga, não, tá? Mas é só isso que eu...